É muito triste você estar tomando conta de um bebê, lutando para salvar a vida de um prematuro, e você, de repente, no meio dessa luta, você descobre que esse bebê vai crescer sem a sua mãe. Trabalho que salva vidas. Josilaine Stork é médica na UTI neonatal do Hospital Estadual Dr. Jaime Santos Neves. Salvar a vida de recém-nascidos e suas mães é sua missão. Uma batalha com sacrifícios que se tornaram ainda mais duros na pandemia. É real pra gente, é muito real, porque talvez as pessoas de um modo geral, a população, veja isso na televisão. Apesar de que hoje todos nós temos alguém que mora perto, um vizinho, um amigo, um parente que morreu de Covid. Eu acho que não há ninguém no mundo hoje que não tenha passado por isso. Fé e esperança. A minha força, a minha fortaleza, a torre para onde eu corro é Deus. Dedicação e coragem. Quando a gente se volta para o outro, se abre, né? Promove a paz, promove a alegria, o bem-estar, o bom humor de todas as pessoas, a gente é mais feliz, né? Governo do Espírito Santo.